The strength of the team is each member. And the strength of each member is the team. Deixa só cerco, tá? Cerco é da hora. Mata-mata? Ou chacina? Prepare-se para. É, pode deixar mata-mata e. Mata-mata e cerco, é legal. Cinco, quatro, escolheram três, as cartinhas. Dois, um. Que comece a peguei batalha. Mais moral e rasgo de vida. Você matou primeiro. Foi. Já foi. Só levar a series dele já era. O resto eu a garanto. O Tiberius dele lá, ó. Não é ninguém. Tem que pegar o Tiberius dele. Ô gatinha, não esquece do Molotov, aquela tática lá, tá? Isso aí, garota. Cura. Não para de curar. Tentar pegar o Tiberius, hein? Ó, rushei nas costas. Peguei. Ah, não! O seu especial, Guga, você tem que combar junto comigo, entendeu? Não esquece disso. Seu especial é combado comigo. É agora, hein? Agora é hora de avançar. Pegou a gatinha? Ela? Ah! Avança. Ah, mas tá 3-3. Calma, relaxa, vai dar tudo certo. 15 segundos para terminar. Relaxa, vai dar tudo certo. O inimigo 10, fez uma matança. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Much bigger.
Mano, chega na cura que é GG. Chega na cura que é GG. Escolhe as cartas aí, não esquece. Pegar um pouquinho de agilidade. O Cronos. O Cronos, você tá ligado, né? Pra que serve, né? Ponto de então pegar Cronos. Em 15 segundos. Rasgo de vida não adianta, mano. Não, agilidade não. Primeiro upa tudo Cronos. Agilidade, essas coisas não Cinco, precisa, porque você quatro, consegue ficar invisível três, se você estiver tomando dano. Dois, um. É mais Cronos. Essas paradas primeiro. Isso, Agatha. Isso, chega na cura, chega na cura. Salve cabeça. Já foi, já foi. Domina o ponto. Dominou o ponto, dominou o ponto. Boa, Agatha. Cadê a cura? Cadê a cura? Cadê a cura? Não, eu preciso de cura. Cadê a cura, Guga? Tem que chegar na cura, Guga. Mais rápido. Não comba seu especial, viu? Não comba ainda. É, tem que curar mais, tem que curar mais. Então, aí você fica invisível. Se tiver sofrendo ataque, fica invisível. Cadê a cura? Cadê a cura? Você pegou aquele que cura todos? Guga, vamos avançar e você joga o seu especial. Cadê o especial, Guga? É isso aí. Onda de matança. É isso aí. Só avançar, pessoal, só avançar. Dupla.
Upem. Não esquece da cura, Gustavo, que erra tem. Tem que curar toda hora, mano, porque com o Cronos aí, você vai curar, vai passar acho que 2 segundos, já vai dar pra curar de novo. Então, cura intensamente. Matou o tanque deles lá, já era. Vambora. Sim, vambora. Isso, é o que eu falei pra tu. É isso, não. Aproxima mais do meio com a gente. Selvagem. Cadê a cura? Avança comigo pra gente combar. Vamos avançar. Vem Guga. Fica invisível. Tá ouvindo? Fica invisível e joga seu barato. Não, mas você jogou errado. Não, você tem que jogar onde vai ter inimigo, né? Você jogou ali no meio do nada, eles não estavam ali. Lógico que não. Fez uma matança. Eles estavam no meio aqui, você jogou o bagulho no meio do nada. Agatha, chega com o seu molotov lá no meio do tumulto. Guga, aproxima mais pra curar mais perto. Agatha, joga o molotov e solta seu unt. Vai embora, avança. Seu molotov, Agatha. 30 segundos. Não, só tô avisando. Guga, persiste na cura. Ah, o BK do nosso time tá parado, mano. O BK do nosso time, esse tonto. É o BK. Upem as cartas aí, pessoal.
ponto de captura. Buga, quando você for jogar o seu especial, você fica invisível. Mas aí você tem que ver onde tá os inimigos. Porque aí você tacou ali, eles não estavam na carroça. Então o Unt não vai puxar, entendeu? 5, 4, 3, 2, 1. Agatha, taca seu molotov ali em cima, ali no meio onde eles estão aparecendo, sabe? Exatamente. Cura, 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 cura. Chega na cura. O inimigo eliminou dois. Matei a cura deles. Cinco na sequência. Chega na cura, chega na cura. Oh. Caramba, 118 mil de dano, mano. Você é louco. Olha o Guga, curou muito. 107 mil. Como assim, carrega rápido? O quê? O que que carrega muito rápido? Ah, tá. Matei 28, 10 mortes e 9 assistências. Não, você eliminou. Você matou 19, morreu 10 e deu 9 assistências. Cerco. Escolha. Curou muito, você é louco? Mais de 100k. Victor. Personalize seu campeão. Só tem psicopata nesse time, a turma só quer matar. É, exatamente, o Koga principalmente ali. A Tyra, se a Agatha acertar esse molotov, hein, moleque. Eles têm um can que não é muito rápido e o término. Se você acertar o molotov neles, Agatha, presta atenção nisso, tá bom? Então, mas se a Agatha conseguir ali no ponto, se ele estiver no ponto, ela atacar o molotov, esquece. Não dá nada, o molotov ele leva rápido. É, Guga, já começa no Cronos. Eles têm um Koga lá também, hein? E uma Tyra, e uma Tyra. Eu vou começar com o rasgo de vida. Era pra ter pego o demolidor para destruir o escudo do maluco. Rasgo de vida e eliminação. Depois eu upo o Unt. A batalha vai começar. Oi? Isso, esse é o melhor. Cura todos os amigos próximos. Cinco, quatro, três, dois, um. Começou. Let's go. Esperto, hein? Fique atentos. Oxe, já tem um Terminus aqui comigo. Ponto aí tá meio osso, hein? Agatha, seu molotov, hein?
Cadê a cura? Cadê a cura? Boa! GG! GG! Ah, tá preparando o Molotov, hein? Não, não tá caísmo, gatinha! Não, não é assim, vai! É aqui, filho. Olha o tanque aqui nas nossas costas, ó. Ah, tá vendo? É esse doidão aqui, ó. É o Molotov seu que a gente vai precisar, gatinha. Concentra aí no Molotov, hein. Valeu, Guga, jogou muito. O inimigo fez uma marca. Excelente. É isso aí. Cuidado, ele pode reviver no ult, hein. Chega na cura. Preciso de cura. Isso, não esquece de curar, velho. Cura. Aí eu vou cair no Molotov! Guga, você tem que aprender a ficar invisível nas horas tensas, entendeu? Quando o bagulho estiver louco, então vambora. Ixi, o cara usou o ult dele. Concentra nesse Molotov, gatinha. Concentra nesse Molotov no tanque deles. Vamos combar. Mas tem que prestar atenção nesse Molotov. Ponto de captura surgindo. Isso. Em 15 segundos. Não tá com a sua Molotov a esmo, entendeu? Se você acertar esse Molotov, você vai ver. Combe esse Molotov aí junto com o seu especial. E o Guga. O Guga, fica esperto no seu ult, tá? Mas, mano, no momento certo, hein? Olha pra reviver! Joga um ult. Ai, o Koga comigo. Tá bom, Guguinha, tá bom. Foi bom ali, pelo menos pegou o tanque deles. Agatha, Molotov, boa, já atacou, né? Let's go, vambora. Chega na cura. Your defenses are nothing.
Opa! Screwing around. Eu não sei, porque geralmente só vim só faz pra mexer assim, sabe? Fazer uma manutenção, mas pelo que a minha acho que ainda não tem, porque tem uns apartamentos aqui que ainda tá vazio. You're mine, my child. Ultimate is ready. Faltam 30 segundos. E olha que o tio tá parado. O que é isso? Tá parado? O tio tá parado. Vai ver essa. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Point spawning in 15 seconds. I brought you a present. 5, 4, 3, 2, 1. You're already dead. You're mine, my child. No. Don't blink, you'll miss it. Só vai. Eu só vejo essa vai.
tivesse aqui, a gente estaria impossível, que agora... Ultimate is ready! Your defenses are nothing. Voltei, gente, voltei. Não é, mano, chegou o mano do censo aqui pra fazer a pesquisa. Quantos? Malandro. Só tava vendo os gritos da galera lá do outro lado. Chegou o cara do censo do IBGE. Ixi, aqui pra mim bugou, mano. Tá tela preta. Vocês também? Oi? Não entendi. Então, meu jogo tá tela preta.